just like that, y'all. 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 Like that, y'all. That, y'all. Like that, y'all. That, y'all. That, y'all. That, y'all. Like that, y'all. That, y'all. Like that, y'all. That, y'all. I came to have a party. Open up the Bacardi. Feeling so hot tomorrow. Boy, I know you're watching me. So what's it gonna be? Oi gente, tudo bem? Então bora pro vídeo de hoje, que é tutorial de maquiagem. Vou começar a maquiagem corrigindo a sobrancelha, como eu sempre faço. Hoje eu tô usando a pomadinha de sobrancelha da Anastasia, na cor Dark Brown, e faço aquela correção normal, né? Começando da base e fazendo o meinho. Depois disso já venho com o corretivo da Dylos, o Soft, na cor mais clara, e vou contornando a sobrancelha para deixar tudo bem certinho. E deixar essa região um pouco mais clara para depois receber o iluminador. Depois disso, já vou aplicar a base para fazer a pele, porque essa make é mais pele e uns cílios bem tudo. Tô usando a cor 05 da base da OG e com o mesmo corretivo que eu passei lá embaixo da sobrancelha, eu faço a parte da iluminação abaixo dos olhos, ali na região da olheira. Ele não tem uma cobertura boa para olheira, mas ele é clarinho, então eu gosto do efeito que ele deixa no rosto, porque ele deixa tudo bem iluminado. Depois, para selar todo esse corretivo que a gente passou, eu vou usar esse duo, que ele é contorno e um pó translúcido, essa parte branquinha. E ele é branco, mas ele não acrescenta cor, ele se adapta a qualquer pele. E eu vou passando ele por toda a região ali, ó, na zona T, abaixo dos olhos, pra deixar tudo bem matificado e bem branquinho. Eu gosto muito desse pó, porque ele deixa bem sequinho mesmo, e você tem que transpirar muito pra ele sair. Vou deixar o contato da pessoa que me deu, né, que foi a Lani, aqui no box de informações pra vocês verem. E eu tô usando o contorno desse pó, né, que é aquela parte mais escura, pra fazer o contorno do rosto todo ali, no nariz, nas têmporas, enfim, vocês estão vendo aí no vídeo. Como blush eu usei esse da ARC, eu não mostrei o processo passando, né, mas enfim, é um blush normal. E depois já venho com o iluminador. O que eu usei nesse vídeo, gente, quebrou, caiu no chão e quebrou tudo, não deu pra aproveitar nada. E eu nem sei que iluminador é esse, eu sei que ele é lindo, olha esse close, ele é maravilhoso. E acabou, gente. Agora eu tenho que achar um outro iluminador, que eu também amo de paixão, né? Já apliquei os cílios. E agora eu tô passando essa sombrinha iluminadora abaixo da sobrancelha no cantinho lacrimal. É dessa paletinha da Vanessa Makes, essa cor branquinha. Ela é branca, mas ela fica com fundinho dourado. Vou deixar o contato da Vanessa aqui no box de informações também, pra vocês falarem com ela caso vocês queiram comprar. E agora já a aplicação do batom. Esse batom é o GTS da Dylos, aquele marrom bem escuro, bem fechado, que eu gosto. Gente, essa maquiagem é pra fotos e eu tenho colo muito vermelho, então eu sempre gosto de estar passando uma base e depois com aquele contorno que a gente usou no rosto, eu venho dando uma sombreada aqui nos ossos do colo, sabe? Pra deixar mais aprofundado, né? Mais com uma sombra mesmo. E aí depois eu venho com o iluminador por cima, nas regiões que eu quero ressaltar para deixar mais brilhosa. Então, onde eu quero aprofundar, eu passo a cor escura. E onde eu quero ressaltar, eu passo o iluminador, deixando ele mais... deixando a região, né? Mais bonita, mais elegante. E esse é o resultado final da maquiagem. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal se vocês forem novos por aqui. E deixem o seu like no vídeo para saber que vocês gostarem e continuar fazendo tutorial de maquiagem, né, gente? Um beijo e até o próximo vídeo.